Jeuvi, Tchatu, Cumbote, Guacã, Robson, Miguel, Bebete, Eu, Oleu. Diálogo, vamos chamar para o diálogo. Quem falou que o índio tem direito a entrar num diálogo dentro das academias? Só Ribeirão Pires mesmo, que está fazendo essa grande diferença agora, porque eu vi, a gente dá palestra na USP, na Uninove, e ter dificuldade quando vai falar da questão indígena, de repente receber resistência dos professores que dizem, não, isso aí não vale. Não, esse assunto aí não interessa, não pode entrar na academia porque isso é empírico. Que prova tem isso? Que documento? Não está assinado. Eu fui chamado para dar aula pelo reitor Cléo, para terminar aqui na faculdade vizinha. E eu bati de frente com uma professora que é doutora em letras. Ela falou, olha, eu não aceito que dê o curso de Guarani aqui na faculdade. Prima, doutora, isso está vindo atender a uma lei 11.642 que instituiu agora como obrigatório o estudo da língua, cultura, tradições indígenas. E onde está a igualdade racial? Onde está a inclusão social? Eu falo, não, eu não posso deixar invalidar meu diploma, porque eu aqui, ó, suei para ser doutor em letras. E como é que vai colocar um curso que não tem embasamento? Eu falo, peraí, a senhora não vai querer que eu apresente agora um diploma de Guarani da Universidade Guarani da Aldeia, e nem que minha esposa apresente um diploma da língua ticuna, porque infelizmente ela falou, ah não, nós não aceitamos que o curso seja ministrado aqui. E aí pediram que a gente fizesse o curso numa comunidade de base, algum lugar. Agora eu vou fazer um desafio. Quantos alunos aqui no mundo haverão pessoas que vão me amar pelo que eu sou, outros vão me odiar pelo que eu sou, mas eu tenho que aprender a conviver com isso, que eu vivo em sociedade, não tem como ser sociedade, com muita paz e espírito. Independente de os professores ser eu ou não, do curso ser de graça comigo, cara, em geral, não, quantos alunos aqui, desafio, gostariam de fazer um curso, aprender a língua guarani, só para não ter a vergonha de ter uma nova cópia e ver o que eu vi? A pessoa estrangeira falar, o que significa Itaquera, Anhangabaú, que eles vieram guiados pelo... O que, que é Tietê? O que, que é Morumbi, Ibirapuera? Que vergonha! Ninguém sabia dizer o que significava Morumbi, Ibirapuera. Mas, não, essas palavras são coisa de índio. Vai tomar banho. O índio não faz parte da história do povo brasileiro? Então nós temos que ter uma consciência de quando alguém vem em uma instância turística de Ribeirão Pires, perguntar o que é Guaió, o que é Guapituba, o que é Paranapiacaba, nós somos brasileiros, aprendemos com a inclusão social, com a lei das coisas, e nós temos o direito de aprender um pouquinho. Desafio. Quantos aqui gostariam de, nesta faculdade, ter o curso de Guarani e estudar? Levanta o braço. Ganhei. Ganhamos. A maioria gostaria de ter. Pois esse curso está à disposição para mim vir dar aqui para vocês. Eu já vim falando isso com o Paulo Ansaldi há 4, 5 anos, venho comentando isso com a Lúcia, que é diretora lá do Instituto do Castelo, Robson Miguel,
comentei isso com a Sara, quando a Sara era secretária aqui, que essa faculdade de história deveria lembrar que Ribeirão Pires começou com o nome de Caraguaçu, Jeripatiba. E tem gente questionando se tinha índio aqui. Desculpa.